foi duas. Ótimo, pra garantir. O novo não me choca mais. Nada, nada de novo, novo sob o sol. O que existe, existe é o mesmo ovo de sempre, chocando o mesmo novo. Muito prazer. Prezadíssimos ouvintes, pra chegar até aqui, eu tive que ficar na fila. Aguentar tranco na esquina e por cima a lotação. Noite, e aqui tô eu novo de novo. Ele era um homem difícil, né? Ele era um homem... Ele não fazia as concessões, né? Ele não gostava muito de mídia, tal. Se vocês viessem aqui, ele ia ou aceitar ou não. Eu lembro a gente ficava passando som, assim, chegava aqui de Globo, ele, não quero. Vídeo show, não quero. E hoje eu acho que ele tem um pouco mais de reconhecimento, sim, por conta, né, do ter sido gravado a Caixa Preta. E mesmo assim é pouco ainda no Brasil, né? Tem muita gente que fala da Moçada Nova e nunca ouviu falar, né? Eu acho que de uma certa maneira ele queria que mais pessoas escutassem, mas ele também não queria fazer as concessões que algumas vezes um som comercial tem que ser feito para ser ouvido. E ele sabia que isso tinha um preço. Já cantei num galinheiro, cantei numa procissão, cantei em ponto de terreiro, agora eu quero cantar na televisão. As pessoas estão indo atrás da linguagem dele, estão se apropriando da linguagem e misturando com a própria linguagem, e aquilo eu acho que está reverberando muito. Tem a própria a filha da Alzira, né? A Yara Renault, super, eles tiveram um bom tempo, a Dona Zica, que era a filha, né, do Itamar também, a Annelies, mas eu vejo assim um pouco uma mistura isso na obra dela. É, tem um amigo meu, Peripani, não sei se vocês já ouviram falar, ele é jornalista também, mas é bastante, assim, tanto no humor quanto na pegada. Ele não é tão conhecido, mas é bem legal. Dizem que a trupe Chá de Boldo é assim, diz que a Annelies Assunção é assim, diz que até a Tulipa é assim. Mas eu não vejo, assim, porque do jeito que eu trabalhava, não é o jeito que eles trabalham hoje. Mas talvez tenha influência. Pra você ter uma ideia, você conhece a Luísa Posse, então, a cantora? Então, ela tem um repertório regular. Eu acho que ela foi a primeira a gravar Itamar, meu. Ela gravou em 2000. Ninguém se tocou disso. Sabe? E gravou com todo prazer, sabe? Foi barato esse negócio. Então não é só os modelinhos assim, que descobriram o Itamar. O negócio existe. Se perguntou a importância do Itamar, uma delas é essa. O jeito de tratar a poética, o jeito de tratar a música, mudou com ele. Ou, não é que mudou. As pessoas ouviram e falaram, pô, quer dizer que eu posso fazer isso também? Sabe? Eu vou fazer meio que a boca, né? Porque assim, o contínuo fica. Preto, pobre, jogador e então músico. E o coro improvisa. Aí eu falo. Ele poderia ser um clichê, mas preferiu estancar o sangue e reinventar-se. Deixou como patrimônio para o mundo alguns discos, muitas dúzias de palavras e silêncios. Aqui é um bigode. O Diverso de hoje vasculha os afetos e a marginalidade de Itamar Assunção e afirma que, se não for para mudar, não faz sentido. Ele jogava futebol, ele jogava no Arapongas, ele era centroavante. Acho que ele era meio reserva, assim, do Silvano, que era um centroavante muito bom lá do Arapongas, que foi artilheiro do campeonato do Norte do Paraná e tal. O Itamar veio para Vila Belmiro tentar jogar no Santos, e aí ele desistiu do futebol. Benedito João de Santos Silva Beleléu, vulgo Negodito, Negodito, Cascané. Benedito João de Santos Silva Beleléu, vulgo Negodito, Negodito. Eu vou cortar, eu me boto brigo, tá seu apodrecimento, eu vou cortar, pra correr. Eu mato a pobre, mostro falta, prova pra quem quiser ver e comprovar, me chame. Benedito João de Santos Silva Beleléu, vulgo Negodito, Negodito, Cascané. Me chamo Benedito João dos Santos Silva Beleléu, vulgo Negodito, Negodito.
ele fez o disco Beleléu, aí teve que montar a banda, que era Itamar Assunção e Banda Isca de Polícia, que não existia a banda. Era o disco, você entendeu? É um conceito, Banda Isca de Polícia. Aí acabou o disco, então vamos lançar? Vai, então tem que montar a banda. Aí que me chamou. Ele me chamou para tocar guitarra, mas para tocar guitarra mesmo. Ele tinha um guitarrista que tocava o que ele queria. Ele me chamou para improvisar em cima disso. Então era para ser livre. Quer dizer, você imagina, nunca tinham me convidado para isso. Sempre me convidam para tocar alguma coisa que alguém quer. Não, o cara me convidou para tocar o que eu quero. Falei, porra. Ouvinte todo o Brasil. Isso aqui em primeira mão. Perigosíssimo. Preto Brasil. Dois. Maldito vírgula. Ah, até que enfim, né? Finalmente, Beleléu. Nada de novo sob o sol. Preto Brasil. Nada de novo sob o sol. Preto Brasil. Ih, agora, como é que ficou aqui agora? Deixa pra lá. Ele gostava muito de orquídeas e eu tinha escrito um poema que chamava Ideia de Orquídea. E eu liguei para ele para ler o poema pelo telefone. Aí eu li, ele era... Quando a gente mostrava produções pessoais, ele nunca era muito... Ele fingia que não dava muita bola. Aí desliguei e tal. Depois de uns 40 minutos ele me ligou e falou... Tata, vamos... Eu quero montar uma banda só de mulheres e eu quero que o nome seja Orquídeas do Brasil. Eu tava assistindo o show da Cássia Eller no Vão Livre do MASP. Tinha uns shows lá, assim, de graça. De bicicleta, era meio-dia. Tipo, rolava uns shows lá sexta-feira, meio-dia. Aí eu tava lá de bicicletinha, aí a Tata veio e falou, a Tata Fernandes, ela tocava com a Isca, né, na época. Ela, você toca guitarra, né? Falei, toco. Você quer tocar com o Itamar Assunção? Eu, hã? Ela, vou montar uma banda de mulher. Eu, hã? Não, não acredito. Eu ficava piada, chorando. Eu peguei aquela bicicleta e fui até São Bernardo. Tenho que vocês vão. De alegria. Se apresentava como um cara de interior que queria criar galinha e mexer com as plantas dele. E ele realmente acordava às 5 horas da manhã, ficava conversando com planta, ele conversava com as plantas. E todo mundo disse que ele conversava com planta porque ninguém aguentava ele, então ele tinha que conversar com as plantas. Mas é brincadeira isso. Então, isso, você entendeu? Era ele. E ao mesmo tempo, ele era uma pessoa totalmente ligada e astuta. Então, ele estava imerso num. Uma puta loucura, entendeu? Um caldeirão, assim. Ainda mais que ele morava na Zona Leste, na Penha.
E as coisas aconteciam aqui, que é na zona oeste, que é Pinheiros, que é um bairro classe média alta. Lá não é, saca? Então ele atravessava a cidade nessa confusão, assim, entendeu? Então, ao mesmo tempo que ele era um cara da zona leste, aqui ele era um cara chique, entendeu? Era o Hendrix da Vila Madalena. A primeira matéria que saiu era assim. Como ele não dirigia, tinha carro, a gente marcava, 9 horas, a gente saiava de manhã, geralmente, com as orquídeas. Tipo, de segunda a sexta, das 9 às 1. Aí eu pegava ele ali no metrô, Vila Mariana, a gente ensaiava, acabava o ensaio, levava ele para casa dele. Então, eu tinha muito esse lance de caminhar para São Paulo com ele do lado. Então, eu acho que o cara era paulistano. Apesar de não ter nascido em São Paulo, ele era paulistano. Ele tem um fascínio por São Paulo. Aí que tá. Eu acho que São Paulo era mais ou menos uma prisão, sabe? E que você tem que aprender a gostar. Então, acho que era isso. São Paulo é outra coisa. Não é exatamente amor. É identificação absoluta. Sou eu. Eu não me amo. Eu não me amo. Mas me persigo. Mas me persigo. Bonita palavra. Bonita palavra. Perseguir. Eu persigo São Paulo. Eu persigo São Paulo.